Muito bom dia para você ligado aqui do Mundo Atleta. Hoje trazendo para vocês mais um dia de muito esporte aqui no nosso canal pela Liga Desportiva Carioca. Vai acompanhar agora pela manhã a rodada do vôlei da Liga Desportiva com 3 jogos. O primeiro jogo para vocês vai ser entre a equipe de Biscate, com uniforme preto e amarelo, Bisquete, e com o uniforme preto e roxo, o Super 7B. As equipes já estão aí em quadra, aquecendo, aquele pré-jogo. Daqui a alguns minutos, o começo da partida para vocês. Daqui a pouquinho também, na medida do possível, quando a gente tiver a relação dos jogadores, a gente traz também para vocês nome e o número dos jogadores das duas equipes. Bisquete, com uniforme preto e amarelo, e o Super 7B, com uniforme preto e roxo. Ainda hoje também, pelo vôlei da Liga Desportiva Carioca, nós teremos os jogos da equipe de Águias Vôlei contra Cariocas da Gema, logo na sequência desse primeiro jogo, vai ser o segundo jogo. E o terceiro jogo vai ser entre a equipe de Santa Cruz contra o Super 7A. Então, reforçando para vocês os 3 jogos de vôlei que nós vamos trazer aqui nesse link, ao vivo no Mundo Atleta, agora pela manhã. Primeiro jogo entre Bisquete e Super 7B. Na sequência, Águias Vôlei contra Cariocas da Gama. E o terceiro jogo do dia, Santa Cruz e Super 7A. Você acompanha aqui com a gente, nesse mesmo link, os 3 jogos da rodada de vôlei da Liga Desportiva Carioca. Podem observar aí a equipe Bisquete, do lado direito aí com o uniforme preto e amarelo, e do seu lado esquerdo a equipe do Super 7B. As equipes aí aquecendo. Vou mostrar para vocês. Aí a equipe do Super 7B. Aqui a equipe do Bisquete. Jogão aí pra vocês, daqui a pouquinho o jogo vai começar. A gente traz aqui no Mundo Atleta pra você as emoções de Bisquete contra o Super 7B.
Muito bom dia mais uma vez para você ligado aqui no Mundo Atleta, nessa manhã de domingão, acompanhando aqui o vôlei da Liga Desportiva Carioca, direto da quadra do Centro Esportivo Rodoviários em Rocha Miranda. Mundo Atleta trazendo para vocês aí a rodada de vôlei da Liga Desportiva Carioca, o primeiro jogo entre a equipe Bisquete, com uniforme preto e amarelo, contra a equipe do Super 7B. O uniforme preto e roxo. Trazer para vocês a relação dos jogadores durante a partida, na medida do possível. A gente vai atualizando vocês. Mas para o começo da partida, nós temos a equipe do Bisquete com os jogadores Iago, camisa 12, Jefferson, com a 7, Lucas de Oliveira, com a 10, Lucas dos Santos, camisa 18, Matheus, com a 4, Sávio, 20, e o Ellerson, 95, e o Yuri com a 17. Já na equipe do Super 7B, Clóvis com a camisa 4, Felipe com a 2, Igor, camisa 7, José com a camisa 6, Júlio com a 3, Júnior é o camisa 20, Rodolfo com a camisa 12 e o Matheus com a camisa 1. Como a gente disse, na medida do possível, no decorrer da partida, os outros jogadores para vocês, vai atualizando. Esses jogadores aí pro começo do jogo. Vocês podem ver aí, eles aqui estão aquecendo, aquele pré-jogo, batendo uma bola. Daqui a pouquinho, em instantes, começa o primeiro jogo do dia para vocês entre Bisquete e Super 7B. Vai dando aquela passada pela quadra, vocês podem ver aí a equipe do Super 7B, seu uniforme preto e roxo aqui do lado esquerdo. Lado direito, nós podemos ver aí a equipe do Bisquete com seu uniforme preto e amarelo, as equipes aquecendo. A gente agradece aí a presença de vocês que estão ligados aqui no Mundo Atleta. Mais um domingão de muito esporte aqui no nosso canal, trazendo para vocês o vôlei. Hoje à tarde nós também vamos ter aqui no nosso canal 4 jogos de futsal pela Liga Desportiva Carioca. São 3 jogos de vôlei agora de manhã, nesse mesmo link. E de tarde nós também vamos trazer para vocês no nosso canal jogos de futsal da Liga Desportiva Carioca, aqui também na quadra de Rocha Miranda. Você que curte aí o vôlei, de repente tem algum amigo que está jogando, curte algum dos times, pode deixar seu like aí. Se inscrever no canal, o Mundo Atleta sempre buscando trazer o máximo de jogos possíveis para vocês. De futsal, de vôlei, de basquete. Vem com a gente. Daqui a pouquinho, o começo do jogo para vocês. Thank you.
Equipes aí concluindo aquele aquecimento antes do jogo. Daqui a pouquinho, em poucos instantes aí, o começo do jogo para vocês. Seu lado direito aí, a equipe Biscate. Também se reunindo ali, trocando uma ideia antes do jogo. A equipe do Super 7B. As equipes já se organizaram, trocando aqui dos antigos. Fazendo aqueles ajustes para começar o jogo. Já aquele grito para dar aquela energia, aquela empolgada, Super 7B antes do jogo. Vamos ver a reunião também dos jogadores do Biscate. É só o primeiro jogo do dia que o Mundo Atleta traz para vocês da rodada de vôlei aqui da Liga Desportiva Carioca. Lembrando que nesse mesmo link nós vamos trazer para vocês os três jogos de vôlei hoje de manhã aqui, direto de Rocha Miranda, no Centro Esportivo Rodoviários. Vocês acompanhando aí também o grito, aquela empolgação, daquela energia da equipe do Biscate. As equipes aí se posicionando, nós vamos pro jogo. A gente vem em quadra aí no Super 7B, o camisa 1, Matheus, camisa 12, Rodolfo. Também com a camisa 3, Júlio. Camisa 4, Clóvis. Com a 6, o José. Também aí com a camisa 20, o líbero, o Sávio. O jogo vai começar aqui.
primeiro saque para a equipe do Bisquete. Aí pro comecinho do jogo. Vai pro saque então. Camisa 10 do Brasil Ligueira. Sai na recepção. O primeiro ponto do Super 7B. Abrindo o placar aí. Vai pro saque Super 7B. Vai pro saque aí o Matheus. Tá me falando com o levantamento na pancada. É ponto. Tu viu que esquete? A pancada aí do pé do jogo. A pancada de
Vai pro saque. O Felipe. Voltou pro Super 7. Virou na ponta, bateu. Tempo! Mais um gol do Super 7. De novo ele, Rodolfo, camisa 12. Mais um ponto do Rodolfo. Olha, meu amor, o jogo aqui do Brasil, desde o começo, pra vocês. Vai pro saque aí, o Matheus. Camisa 1 aí do Super 7, Matheus. O levantamento na pancada ficou no bloqueio. Recupera. Na pancada. Bom passo aí. De novo ele, de novo camisa 18, Luca dos Santos. Empata o jogo aí, o Lucas. Levantamento na ponta aí pro Lucas. Ele bota no chão. Vai pro saque. Bom saque. Volta à frente do placar, a equipe do Super 7B. Abre o saque, José. Agora volta na bancada. Vai pra saque. Clóvis. Primeira vez que o time abre dois pontos de vantagem. Vai pro saque aí. Pontaço do Jefferson. Novamente a vantagem. Apenas um ponto de diferença. Largadinho do Jefferson. Agora o saque. Saque do Jefferson. Yeah.
Vou apressar aqui um pouco.
7, 16 e 14. Agora pegou na rede. Saque do Felipe. Vai ao Iago com o saque. 16 a 15. Iago no saque. 2 a 2. Agora 19 a 16. Mantendo também o Iago no saque. Mais uma pancada. Voltou. Defendeu mais um ponto. Que sequência da equipe do Bisquete. Que passagem. O saque. Desde que foi pro saque, só teve pontos da equipe do Bisquete. 5 pontos seguidos. Vai novamente ele aí pro saque. Possibilidade sempre de um ace aí, quando o Iago tá no saque. Dessa vez fica na rede. Depois de 5 anos, sai do saque aí, Iago. O saque ficou na rede. Que passagem do Iago aí. Agora se recupera a equipe do Super 7. Segura a ponta, foi no chão. Mais uma pancada, mais um ponto do Super 7. Mais um ponto do camisa 18. O Lucas dos Santos. Pontuando muito também no primeiro set do Lucas. E é ponto do Bisquete. O juiz pegou ali a infração da equipe do Super 7B. Então mais um ponto do Bisquete, que abre 5 pontos de vantagem, se aproximando. Agora o Super 7 virou na ponta. No modelo. A equipe do Bisquete
7. Abdômen número 7. Vai pro saque aí. Quebrou a defesa. Voltou. De graça. Levantamento na ponta. Vem pra ponta. Olha o passe. Sem ligante. Sem basquete. Vai de novo pro saque aí o Lucas de Oliveira, o camisa 10. O saque aí o Lucas. Na ponta e 27, 25. Vem o primeiro set. Para o segundo set da partida.